Caçapava ganhará um novo espaço cultural hoje com a reabertura da Escola Rui Barbosa. O prédio histórico tombado pelo CONDEFAT, Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico, Arqueológico, Artístico e Turístico do Estado de São Paulo, passou por uma ampla reforma. Ele será entregue à população às 19h30, como um espaço de educação cultural e inovação. A cerimônia de inauguração, aberta ao público, contará com atividades culturais e a apresentação dos novos espaços. A reforma do prédio foi executada com recursos provenientes do governo estadual. A obra teve início em 2019, mas foi interrompida após problemas com a empresa licitada, tendo sido rescindido o contrato em 2021. A partir de agora, o prédio passará a abrigar a Biblioteca Pública, um museu histórico e pedagógico com uma sala dedicada à cultura caipira e à memória de Caçapava, um espaço multiuso, além de uma sala destinada às reuniões da Academia Caçapavense de Letras e dos Conselhos Municipais de Cultura e Turismo.